E tá começando mais uma edição do Papo Mix. Olha, hoje uma edição muito especial. Olha quem tá comigo, Bebecito, tudo bem? Tudo bem, e você? Oi, gente. Melhor agora com você aqui. Já anota na agenda aí, que tem coisa boa vindo por aí. Opa, vai ser o primeiro show dele aqui na Hot House. Sim. A gente tá muito feliz com você aqui. Vai ser o primeiro show aqui em São Paulo também. Ah, é? Você estreia em São Paulo? Sim. Yeah. Que honra, hein? Vai estrear aqui na Hot House, sexo ao vivo, interativo, interagindo com o público, né? Ó, ó, que safado, tá nesse. Se vocês querem ver mais, tem que vir aqui no dia 18. Eu tô feliz, porque assim, eu tenho acompanhado o seu sucesso, você tem destacado aí no mundo pornô, né? Fazendo cenas com grandes nomes e você também se transformando num grande nome, né? Você esperava esse sucesso todo? Não. Eu comecei assim, já, mas não pensei que ia ser tão rápido, tudo foi acontecendo de um jeito muito rápido, tipo, voando. Uhum. E aqui tive que mudar para São Paulo, morava em Espírito Santo, e depois que eu vi que as coisas surgem melhor em questão de trabalho aqui em São Paulo, que é o centro de tudo, uhum, onde tudo acontece. Minha primeira vez também, assim, em São Paulo, na parada LGBTQIA, mas tipo, vai ser uma nova experiência. Legal. No meu país não tem essas, uhum, coisas. Aqui tem o país do Brasil, um país super mais aberto comparado ao meu país. Uhum. E um país cheio de oportunidades. Então, só gratidão a isso. Conta pra mim, Bebecito, como que foi a sua estreia no pornô? Antes do pornô, você tava me contando que já dançava na noite, é isso? Sim, já fazia trabalhos como Gogo Boy, Gogo Dance. Uhum. E junto a trabalhos como um blogueiro e trabalho como escort também, como acompanhante. Uhum. Isso você começou lá no Espírito Santo? Sim, já lá, ok. E os filmes vieram já em setembro do ano passado, que começou o OnlyFans praticamente. Os filmes você começou, vai fazer um ano ainda? Sim, um ano? Sim. Tem pouco tempo. É que assim, você contracenou com tanta gente, eu tava aqui vendo Diego Mineiro, ah, Rico Marlo, com grandes nomes que estão aí, né? E pra mim você já tava aí um tempão já. Já apenas, quantos meses? São 9 meses. Apenas. 9 meses. Já foi passando, em setembro vai ser um ano. Uhum. E já 9 meses foram de altas emoções, de coisas novas, novas experiências, porque eu tinha uma visão diferente antes de estar aqui dentro de como acontece. Suponhamos assim que a gente por fora não assim vê, mas tem um conceito. Mas, uhum, quando você entra dentro e vê como vai acontecendo as coisas, como que são as gravações, como que tem tudo um protocolo assim para você poder fazer acontecer as coisas, você vê assim, uau, tipo, não era o que eu pensava, porque às vezes as pessoas pensam, ai, que isso, deve ser fácil, papapá, mas na verdade não, tudo é um trabalho onde a gente vai suando camisa e tentando reinventar e inventar coisas novas. É bem profissional, né? Sim. As pessoas acham, ah, tá lá fazendo sexo, é putaria, deve rolar putaria do início ao fim. Não. Depende. Às vezes. Ah, é? Às vezes. Mas eu acho que no OnlyFans isso acontece mais, né? Porque... os bastidores são os melhores. Ah, é? Jura? Sim, às vezes. Ah, não, agora eu vou contar, porque ele tava gravando aqui na Hot House, teve aqui gravando hoje cedo, uma cena bem bacana, né? Foi. E aí, foi tudo tão certinho, assim, chega, já vai, já tira a roupa, já põe lá a ação. Ação e ação. Uhum. Luz, câmera e ação. E aí vai o diretor dirigindo, eu vejo que o diretor deita embaixo, filma, e aí vai, né? Sim, o diretor tá lá embaixo, se controlando. Tipo, quando entregávamos pra uma produtora... dura mais tempo pelo fato de que tem alguém coordenando. Uhum. Quando grava pro canal, pro OnlyFans, somos nós que controlamos, tipo, uhum, sou eu. E aí que rola putaria. Depende se rolar vibe, sim. Depende, uhum, depende. Sou muito assim do momento, assim. Uhum. Às vezes já tem um tempo específico, já vai tudo já na cabeça, meio já vai... acontecendo, não para, tipo, se tiver uma química boa com o ator, já vai rolando, pá, vai. E aí você vai acontecendo. Acaba que no OnlyFans você acaba virando um diretor também, né? Sim, sim, e isso,
e editor, porque uhum. somos nós mesmo, por isso que criador de conteúdo, que nós mesmo editamos os vídeos, planejamos um roteirinho e essas coisas. É bem mais gostoso, né? Quando a gente edita o próprio material. Eu amo fazer, tipo, essas coisas. Uhum. Leva trabalho, a parte da edição, mas é a parte que, assim, quando você termina, você vê, uau. Porque você é obrigado a assistir tudo, tipo... Uhum. Pra editar tem que ver aos poucos, tem que ter um fonezinho de ouvido pra ouvir o que que tá faltando, o que que não dá, onde dá pra cortar, mas é isso, mas é um trabalho bom. Você gosta de se ver em cena? Quer? Você gosta Sim, de assistir gosto. Você? Gosto. Uhum. Descobri que eu gosto muito. Jura? Não, te dá é um tesão? Bom, tipo, assim, eu tô olhando assim, mas o que que tá faltando melhorar aqui? Aham. Uhum. Não, essa tá boa, nossa. Não, aqui eu preciso melhorar. Eu mesmo consigo me autocorrigir e para um próximo, para uma próxima gravação, eu já sei onde vou ter que polir e me autopolir para poder melhorar, entendeu? Eu acho que é o gostoso, né, de quem trabalha com vídeo, é gostar de se ver, né? Porque se você não gosta de você... Tem que gostar do que você faz. Tem gente que eu gravo aqui, ai, não, eu nem assisti porque eu não gosto de me ver. Ai, não dá, né? É, tem gente que prefere optar por apagar um editor e porque não gosta de se ver, simplesmente não gosta. Uhum. Eu já sou daqueles que gostam, eu sou muito voyeur, tipo, eu gosto muito de ver. Olha ele falando que gosta de se ver, dá pra ver o tesão na sua cara. Eu, quando tenho, de repente, às vezes, tenho outros amigos também que estão gravando, eu falo, você tá livre aí, pode me dar um suporte? Eu falei, claro, sim, eu vou lá. Aí você fica de eu gosto muito, não, apesar de ter que estar super concentrado na hora que tá rolando, e eu tô assim, super gugindo, porque eu gosto muito de viver também, acontecendo, tipo, ó, minha senhora. Você estragou tudo. A gente acha assim que nos bastidores é tudo profissional. Eu chego aqui falando, aí ele fala lá que já chego. Já depende muito, como eu falei. Tem vezes que sim, tem vezes que não. Tem vezes que. Ah, então eu dou azar. Toda vez que eu vou cobrir um bastidor é tão profissional. É. Um dia desses vai ter que. Você me convida pra cobrir uma cena pode sua? Ser um mas de OnlyFans, não igual aqui. Sim, um cameraman. Uhum. Um cameraman. Oh, vou adorar. Isso é interessante. As suas cenas são bem diversificadas, né? Você é ativo, passivo, você não tem problema. Explorar um pouquinho a versatilidade, porque eu acho que quando você é versátil, consegue se expandir mais, porque você não tem limitações. Porque eu acho que, como eu sempre falo, para uma companhia, um bom momento, você tem que ir deixando acontecer aos poucos, tipo. Sem ter esses rótulos de ah, eu sou passivo, eu sou ativo, ah, eu sou versátil. Mas quando você começa a explorar esse lado da versatilidade, você começa a descobrir que você é capaz de muitas coisas sem ter essas limitações. Ou exemplo, tipo, ah, quando eu tenho quando vou gravar, aparece só um ator ativo, por mim tudo certo, vamos lá. Ou assim, eu sou passivo, não tem problema. Tudo certo. Tipo, só o que rolar, tipo, às vezes já combinamos, já combinei com o ator, você vai, tá, tipo, você vai ser ativo e passivo, mas na hora, tipo, como já é uma coisa só nossa, acontece de pode acontecer que sim, seja assim do jeito que planejamos, ou a gente se levar, eu mesmo me levo com a própria surpresa e, tipo, aconteceu, não estava planejado, mas ficou perfeito, tipo... Foi rolando. E é o que é mais gostoso. Acho, sim, eu gosto dos filmes do OnlyFans, é isso. Sim. Fica natural, né? Exatamente. E até quando erra, eu adoro filmes que tem os erros, as curiosidades, make-off. Acho que é a melhor parte, sim, né? É a melhor parte. Uhum. Às vezes nem sempre dá pra gravar, às vezes. Tipo, tem melhor, às vezes. Eu tô começando a explorar essa parte do make-off, porque é muito bom você tá, tá aí pra preparação toda aí. Eu vejo que os filmes hétero tem mais isso, né? De fazer making off. Eu fico agora vendo no X-Video, tem a parte do Red. Sim. Tem lá o casal filmando e aí tem uma outra câmera fazendo make off, o que é legal. Sim. Desde a parte do banho. Vai explorando todo tipo de material possível, porque tudo vai criar um conteúdo, né? Ah, eu quero depois te convidar pra vir gravar uma cena, uma OnlyFans, uma coisa mais natural. Aqui na Hot, eu quero fazer os bastidores. Desde a hora que você chegar lá embaixo, a preparação. Podemos. Inclusive, tá chegando um aniversário esse mês. Ah, é? Quando que é? Dia 17, justamente.